position between all the dish. Oh yeah, there's chicken. Chicken. Yeah. Yeah. Chicken. And after you have all that. Oh no. You have all of that. Yeah, you have just choose between that. Yes, this. Yeah, okay. This one, for the just chicken. One. Yeah. And after you have all this. This one, which is goes. This. I'm sorry if because I didn't answer that. Sorry, sorry. It's only me. This one, want this. You want that? Yeah. Yeah, sure. This and chicken and necessary and drink my drink. We are coming with the drink. Okay. Yeah, with the like the trolley. Okay. We are coming for the drink. Okay. Okay. Thank you. If you are sleeping for the second position, did I wake up you? Is it like I don't know if it's the breakfast or not. This. Yes. Did I wake up you for sleeping? I don't know. But I don't know. Sleep or. That's your choice. If I. Okay. I just wanted to know if I wake up. Good. Okay. This breakfast. I have a dog. Sorry. This is Portuguese. Yes. Breakfast. Yeah. But we work for like I serve you breakfast like at 1 PM at French time. Okay. Okay. I don't know. That's true. If I wake up you or not. No, no, no. It's okay. If you're sleeping, you can just sleep. Yeah. Can you say chicken, right? Yeah. It's okay. Thank you. Gente, eu acho que eu arrasei. Chegou as entradinhas pra nós comer. Eu não entendi o que é isso, mas eu vou comer. Isso aqui, ó. Parece melancia com folha. E não sei o que é. Aí aqui uma saladinha, um pãozinho, azeite, do tamanho da minha orelha. E um camarão. Bom, vou experimentar aqui. Gente. Ah, deve ser bom. Deixa eu experimentar isso aqui. Nossa, é muito bom. Bom, gente, agora chegou a janta. Queria só um arrozinho com feijão. Ô, gente, isso aqui é vagem, né, eu acho. É isso que veio, nossa. Que delícia. Cheguei! Graças a Deus! Esperando, olha com que eu vou dividir o quarto com o Robertão. Vamos sair pra jantar já, né? Não, tá, agora vocês querem ver eu como eu tô gato? Um, dois, três e... Quem é esse João Guilherme? This ain't Texas. E pesquisei o significado de perfeição. E apareceu isso daqui, ó. Esse elevador parece elevador de... Abre... Ai... Que isso, mano, Gabassi? Nossa, esse elevador é muito chique. Então, eu não entendi esse banquinho. Uai. Tá sem... Não, mas por que um banquinho? Aí você pergunta pro engenheiro, Lu. Porque a gente vai dar uma volta agora na rua e a Manu disse que não pode gritar na rua, senão é preso. Mas eu tô dentro do hotel, não pode gritar dentro do hotel? Ai, que susto, moça. Hi. You want to go? Yeah. Yes.
É seguro, tipo assim, eu nunca vim aqui, mas é segurando assim? Andar na rua com... Agora. A gente vai testar, né? Então vamos testar? Não, acho que é de boa. A gente vai dar uma caminhada aqui pra conhecer o nosso bairro. Será que tem mercado? Gente, Herbert. O que é? Se a noite já é bonita aqui, imagina isso aqui de dia. Nu! Deve ser lindo aqui de dia. Vou mostrar pra vocês, deixa eu virar a câmera. É, não dá pra ver tanta coisa assim, mas dá pra ver que é bonitinha a cidade. Olha lá, neve. A gente pesquisando. Cadê? Procurando coisa na balada. É. Você tem alguma festinha? É, já ficou com medo do Rodrigo ver os stories. Não, corrigi. Manu. Corrigindo. A gente tá procurando um bar. Não, eu falei uma rua. Enfim, a gente não tá achando nada. Tá tudo vazio. Nós tá que nem três mungumungu, tipo, andando na rua. E deixa eu falar pra vocês, eu não sei voltar, vocês estão confiando em mim? Não, é só pegar esse lago aqui, ó. Você viu o tamanho do lago, bicha? É ou não é a loja da Rafa Ukma, gente? É a cara da Nem Vem. Vou levar uns lookinhos pra ela. Lucas, parou aí do lado. É o sinal, né? Tá fechado. Deixa eu ver seu celular, Hair. Tá bombando, Hair? O Grindr? Você sabe que é pra mim e pra você, né? O quê? Uai, o boy que você achar aí no Grindr. E Manu vai assistir, porque nós tá tudo no mesmo quarto. Ai. Amiga, achei nosso rolê. Olha o que nós achou. Olha o que nós achou aqui. Será que é? Bate ali, Herbert. Vai bater, vai ter que entrar, viu? Sente a vibe, galera. Olha que delícia essa vibe. Curte a vibe. Cadê ele? Respondeu? Respondeu, falou que tá excitado e tá com vontade de se divertir. Será que a gente vai, Herbert? Você ia virar pra minha cara. Será que a gente vai? Eu esqueço que a Manu é casada. Será que nós vai, Herbert? É que você pode ir como nossa segurança, vai? Que acontece uma coisa com nós. O que mais ele mandou? Nada, só perguntou se a gente quer se divertir. Fala que a gente quer. Fala que a gente tá assim, let's go party. Have fun. O barulho! A gente tá indo pra uma ponte que não tem saída e além disso eu não tô vendo nenhuma volta. Mano, eu falei pra você, Manu, que não tinha cara que a ponte terminava ali. A gente só queria chegar no hotel, meu. Ô, gente, olha o barquinho da Maria Flor. É muito pequenininho. Eu falei. Oh, meu Deus, as únicas pessoas acordadas da cidade são eles dois e nós três. Tô tentando me chamar o pato. Nossa, a gente acabou de encontrar com o cisne. Que lindo. Pai. Chegamos bem, chegamos vivos. Que foi? Tá, então vou falar aí mais baixo. Incrível, eu passei. Gente, amanhã eu faço uma tour pra vocês do quarto, mas olha isso aqui que eu me levei um susto. Abri pra eu fazer cocô. Mano, olha que foda. Mano, antes de dormir, eu tenho o costume de fazer o FOMOS. Quem vem comigo? Quem vem fazer o FOMOS? Nem parece que a gente tem que acordar. Que hora? 7h40. Ah, não, gente. Vamos pra mais tarde, que agora são 3 da manhã já aqui, gente. Eu, hein? Que passeio cedo, 3 da manhã. 3, 4, 5... 4 horas e meia. Acho que tem 4 horas pra dormir? 4 horas e 40.